Queridos irmãos, somos chamados a servir o projeto de Deus nos acontecimentos da história e ser fiéis ao espírito de serviço que o Senhor propôs como atitude de vida. Que possamos ficar de pé para acolhermos a procissão de entrada do nosso Padre, do Padre Pão, que vai presidir esta celebração eucarística, junto com coroinhas, ministros e equipe de liturgia, enquanto cantamos. Oh.
sempre o vosso amor, conservando para sempre os dons da vossa graça naqueles que renovastes o sacramento da vossa vida nova. De uma vida nova, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus conosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Podemos sentar-nos na liturgia da palavra. A palavra de Deus revela a história da salvação, o plano divino para a humanidade, cujo ápice é a vida de Jesus, o enviado do Pai. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Paulo e seus companheiros embarcaram em Pafos e chegaram a Perge na Panfilha. João deixou e voltou para Jerusalém. Eles, porém, partindo de Perge, chegaram a Antioquia da Pisídia. E entrando na sinagoga em dia de sábado, sentaram-se. Depois da leitura da lei e dos profetas, os chefes da sinagoga mandaram dizer-lhes: Irmãos, se vós tens alguma palavra para encorajar o povo, podeis falar. Paulo levantou-se, fez um sinal com a mão e disse: Israelitas, e vós que temeis a Deus, escutai. O Deus deste povo de Israel escolheu os nossos antepassados e fez deles um grande povo, quando moravam como estrangeiros no Egito. E de lá os tirou com um braço poderoso. E durante mais ou menos 40 anos, cercou-os de cuidados no deserto. Destruiu 7 nações na terra de Canaã e passou para eles a posse de seu território, por 450 anos aproximadamente. Depois disso, concedeu-lhes juízes até ao profeta Samuel. Em seguida, eles pediram um rei, e Deus concedeu-lhes Saul, filho de Cis, da tribo de Benjamim, que reinou durante 40 anos. Em seguida, Deus fez surgir Davi como rei e assim testemunhou o seu respeito: Encontrei Davi, filho de Jessé, homem segundo o meu coração, que vai fazer em tudo a minha vontade, conforme prometera, da descendência de Davi. Deus fez surgir para Israel um Salvador, que é Jesus. Antes que ele chegasse, João pregou um batismo de conversão para todo o povo de Israel. Estando para terminar sua missão, João declarou: Eu não sou aquele que pensais que eu seja, mas vede, depois de mim vem aquele do qual nem mereço desamarrar as sandálias. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Salmo responsorial. O Senhor, eu cantarei eternamente o vosso amor. Ó Senhor, eu cantarei eternamente o vosso amor. Ó Senhor, eu cantarei eternamente o vosso amor. De geração em geração eu cantarei vossa verdade. Porque disseste: o amor é garantido para sempre e a vossa lealdade é tão firme como os céus. Ó Senhor, eu cantarei eternamente o vosso amor. Encontrei e escolhi a Davi, meu santo servidor. Eu ungi para ser rei, como meu óleo consagrado. Estarei sempre com ele em minha mão onipotente, e meu braço poderoso há de ser a sua força. Ó Senhor, eu cantarei eternamente o seu amor. Não será surpreendido pela força do inimigo, nem o filho da maldade poderá prejudicá-lo. Diante dele esmagarei seus inimigos e agressores. Ferirei e abaterei todos aqueles que eu odeio. Ó Senhor, eu cantarei eternamente o vosso amor. Minha verdade é meu amor, estarão sempre com ele. Sua força e seu poder, com meu nome, crescerão. Ele então me invocará. Ó Senhor, vós sois meu pastor. Sois meu Deus, sou meu rochedo, onde encontro a salvação. Ó Senhor, eu cantarei eternamente o vosso amor. Fiquemos de pé para acabarmos o Santo Evangelho cantando.
Cristo, segundo São João. Glória a vós, Senhor. Depois de lavar os pés dos discípulos, Jesus disse: em verdade vos digo, o servo não está acima do seu Senhor, e o mensageiro não é maior do que aquele que o envia. Se sabeis isto e o puserdes em prática, sereis felizes. Eu não falo de vós todos, eu conheço aqueles que escolhi, mas é preciso que se realize o que está na Escritura. Aquele que come o meu pão levantou contra mim o calcanhar. Desde agora vos digo isto antes de acontecer, a fim de que quando acontecer, creiais que eu sou. Em verdade vos digo, quem recebe aquele que me envia, que eu enviar, me recebe a mim, e quem me recebe, recebe aquele que me enviou. Palavra da salvação. Glória a Deus. Quem me recebe a mim, recebe aquele que me enviou. É um convite que Jesus nos faz para que todos nós olhamos nele, aquele que foi prometido por Deus desde as gerações passadas. E para que Deus preparasse um povo que lhe fosse digno, somos convidados hoje a olhar para o livro dos Atos dos Apóstolos, a vermos como a palavra prepara o povo. Não de uma coisa, de uma forma qualquer, mas de uma forma tão discriminada. Primeiro, Deus começa o povo com o nosso pai Abraão, o nosso pai na fé, o patriarca. E, a partir dali, vemos que com Abraão começa uma nova história, a história de um povo fiel, um povo que segue, um povo que obedece, um povo que busca, cada dia que passa, responder: sai da tua terra e vai para a terra que eu te indicar. Abraão desapega-se de tudo, obedece a voz e vai. E para lá se cumprem as promessas de Deus: multiplicarei a tua descendência como a areia das praias, como as estrelas do céu. Enfim, depois desse povo, um outro marco que se nos delineia é o marco que José e os seus irmãos, as 12 tribos de Jacó, que vão até ao Egito, e lá se multiplicam, um povo inumerável, um povo que não se pode contar. E lá ficou durante 400 anos no Egito, e se multiplicou. Mas Deus, ainda assim, não se viu satisfeito, dada ao sofrimento do povo, e então ele mesmo decide libertar o povo do Egito para o levar à terra de Canaã. E ele o faz por meio de Moisés, o profeta, o grande profeta, o homem das leis, que nos deixa 5 livros da lei. De Moisés passamos por Josué, e vamos, durante 40 anos, peregrinamos pelo deserto, até. E aí Deus cuida o povo com muito carinho, com muita atenção, livrando-o dos venenos das serpentes, livrando-o do sol, livrando-os do frio, livrando-os dos perseguidores, dos inimigos do bem, que são aqueles, os egípcios, livrando o povo da travessia do Rio Vermelho, do Mar Vermelho. Eles vão até a terra de Canaã. E quando se instalam na terra de Canaã, o povo olha os seus inimigos sendo dispersos pela mão poderosa de Deus. E depois, então, o povo começa a se instalar. E pede um rei. Já não quer mais obedecer aos juízes. Juízes que administravam, que traziam o querer e a vontade de Deus, que ensinavam ao povo. Nós não queremos mais os juízes. Nós não queremos mais os patriarcas. Nós agora queremos um rei, como os outros povos têm rei. E Deus obedece. Deus suscita no meio do povo um rei, Saul. E Saul
governa 40 anos. Depois desses 40 anos, o povo vai solicitar mais um outro rei, que agrada a Deus, agora dessa vez Davi, que governa também 40 anos. Só que da descendência de Davi nasce aquele que agora se coloca no meio do povo e ele se apresenta como o pão vivo que desceu do céu, que quem dele comer nunca mais terá fome. E hoje, nesse texto que acabamos de ouvir, Jesus, depois de ter lavado os pés aos seus discípulos, ele diz: o discípulo não é maior do que o mestre. Ao discípulo cabe ser igual ao seu mestre. Significa: aquilo que eu estou fazendo, façam vós também. Por quê? Temos um exemplo. Eu sou senhor e mestre. De fato, dizeis bem. Eu sou, diria São Lucas, diriam os outros ali. Se eu, sendo senhor e mestre, vos lavei os pés, quanto mais vós deveis lavar os pés uns aos outros? É a dimensão do serviço, a dimensão da unidade, a dimensão da comunhão, a dimensão da partilha, a dimensão do amor sem interesse. Depois, outra coisa que Jesus salienta. Primeiro, ele diz: diz-se ser um exemplo a ser seguido, o caminho a ser seguido, a luz que deve iluminar a nossa vida, a vida que deve ser expandida dentro de nós, deve ser vivida em nós. Em seguida, Jesus diz: quem vos recebe, recebe a mim. Assim como eu venho do Pai, eu e o Pai somos um, assim também vós deveis permanecer em mim, para que sejais um em mim, comigo. E sendo um comigo, quem me recebe, não recebe a vós, mas recebe a mim. Para dizer o quê? O enviado não é maior do que ou seja, aquele que envia alguém não é maior do que o enviado, e assim sucessivamente. Mas o enviado será igual àquele que o enviou, na medida em que ele for fiel à mensagem, a um recado que deve ser dado. E é por isso que, quando Jesus diz: o enviado não é maior do que quem o enviou, ele está dizendo que o Pai que o enviou e ele são a mesma coisa. São pessoas que comungam da mesma natureza, da mesma espiritualidade. Vivem a comunhão. E aquilo que é levado é vida. Poderíamos dizer: é o Espírito Santo que testemunha a obra, o amor do Pai como para o Filho e do Filho para com o Pai. É o Espírito Santo que deve testemunhar o nosso amor com Jesus e Jesus, o amor de Jesus para conosco. Na medida em que nós vivemos essa dimensão de um amor partilhado, um amor serviço, um amor humilde, um amor simples, um amor que de fato nos faz entender que pela palavra nós fazemos parte daquele que foi enviado e nos devemos sentir um com ele. E sendo um com ele, assim como ele está ligado a cada um de nós, também nós nos devemos ligar uns aos outros. Assim como ele lavou os pés aos discípulos e continua prestando serviço a cada um de nós, assim também nós devemos prestar serviço uns aos outros, porque o discípulo não é maior do que o mestre, e o enviado não é maior do que aquele que o enviou. A eles cabe exatamente a virtude da fidelidade ao amor primeiro. E esse amor primeiro é o amor de Deus, o Criador. Este amor primeiro é o amor do Filho, o Salvador. Este amor primeiro é o amor do Espírito Santo, o Vivificador. Vamos então, queridos irmãos e irmãs, depois de partilharmos essa palavra, torná-la viva entre nós, convertendo-a em ações concretas, para que entre nós haja, na verdade, aquilo que Jesus Cristo está dizendo: quem me recebe, recebe a mim. Era tão bom, queridos irmãos e irmãs, se quando a Galém fosse ao meu encontro, eu a recebesse em nome de Jesus, e como se fosse Jesus que me viesse visitar. Era tão bom se o Márcio
quando fosse visitar Joel, fosse recebido como se fosse Jesus que está sendo recebido? Porque isso é o que é a fala de Jesus: quem me recebe, a mim recebe, e quem me rejeita, a mim rejeita. Era tão bom, meus irmãos e minhas irmãs, se cada um de nós tivesse a consciência de que quando eu estou falando mal do meu irmão e da minha irmã, eu estou falando mal de Jesus. Já viu? Quando você apunhala o outro pelas costas, você estará apunhalando a Jesus pelas costas. Quando você trai a confiança, a amizade, quando você desvirtua o diálogo, quando você semeia pânico, você estará exatamente fazendo não essa pessoa, mas a Jesus, porque ele disse nessa palavra: quem me recebe, a mim recebe. Era tão bom, meus irmãos e minhas irmãs, se tivéssemos entendido e compreendido, vivido de fato essas palavras, não haveria briga, não haveria ciumeira. Porque às vezes nós na igreja, às vezes há ciúme. Um quer falar mais alto do que o outro, um quer saber mais do que o outro. Em vez de dizer assim: ele sabe, mas é problema da comunidade. Ele faz, mas é problema da comunidade. Era tão bom se cada um de nós fosse como uma tecla do teclado, que quando fazemos o acorde, sai a harmonia e sai a música. E quando sai a música, a gente fica bem contente, a nossa alma sobe. Era tão bom se cada um de nós entendesse que quando eu falo mal do outro, eu estarei desafinando no teclado e a música não sai. Se ela tocar no acordeon, está tocando um acorde e tal, e desafinar, eles dizem: ó, fugiu da nota, desafinou. Por quê? Porque não está dentro. Era tão bom, meus irmãos e minhas irmãs, se essas palavras que juntos acabamos de ouvir fossem o fundamento da nossa vida. E, de fato, elas devem ser o fundamento da nossa vida. Porque onde estiver duas ou três pessoas reunidas, em meu nome disse Jesus, aí eu estou no meio delas. E eu me faço um com eles e ou com elas. E eu, estando ali, não eu que venho, mas é o Pai e o Filho que vem. Lembrei-me das palavras de Jesus: eis que eu sou a porta e bato. Se alguém abrir a porta, nós viremos nele e nele faremos a nossa morada. Assim, quem acolhe Jesus, acolhe o Deus Pai. Quem acolhe Jesus, acolhe o Deus Espírito Santo. Quem acolhe Jesus, acolhe a Santíssima Trindade. E quem acolhe o irmão e a irmã, acolhe quem? Acolhe Jesus, que está nessa pessoa. Lembremos das palavras de São Paulo: quando eu abro o meu coração, quando eu deixo que o Espírito Santo entre, com ele está o Filho e com ele está o Pai. Já não serei eu a viver, mas será Cristo a viver em mim. E se Cristo vive em mim, o que é que acontece? Tudo em mim é graça, tudo em mim é vida. E para terminar, o que o salmista dizia? Aqui falando o salmo, Joel, o que ele diz o salmo? Senhor, eu cantarei eternamente o vosso amor. É exatamente isso. Senhor, eu cantarei eternamente o vosso amor. Salmo 88, entre parênteses, 89. Por quê? Quem sou eu para que o Senhor venha e se faça um comigo e em mim? Quem sou eu para merecer tanto carinho? Para ser digno de ser olhado com amor, com ternura? Quem sou eu para me fazer um com Cristo? Ou para Cristo se fazer um comigo? Porque a iniciativa é de que é Ele que vem em primeiro lugar. Depois é que somos nós que devemos ir ao encontro dele. Então, nós vamos ao encontro dele ensinar de quê? Ensinar de agradecimento. Então, esse sinal de agradecimento é uma virtude,
e gratidão, e graça, não mérito nosso, quando eu falo bem do outro. Porque eu estarei falando bem de Cristo que está nessa pessoa, que age nessa pessoa, que atua nessa pessoa, que realiza as obras nessa pessoa. E é por isso que nós devemos nos alegrar com os bens, os dons, as virtudes, as qualidades uns dos outros. Devemos louvar a Deus dizendo: muito obrigado, Senhor, por ter colocado essa pessoa do meu lado. Muito obrigado, meu Deus, por ter colocado essa pessoa na nossa comunidade, no nosso grupo, na nossa pastoral, na nossa associação. Muito obrigado, Senhor, porque por essa pessoa eu estou vendo coisas que nunca tinha visto. Muito obrigado, meu Deus, porque pelos meus avós eu tive o conhecimento da fé, pelos meus pais eu tive o conhecimento da fé, eu fui instruído, fui educado. Muito obrigado, Senhor, por essas maravilhas que eu estou enxergando, porque quem seria eu? Senhor, eu cantarei eternamente o vosso nome. Hoje nós vamos fazer a homenagem às mães. Eu queria te olharmos para a nossa mamãe também e dizer: mamãe, muito obrigado. Mamãe, muito obrigada por ter sido gerada por ti. Por ter sido gerada por ti. Quem seria eu se a senhora não estivesse aqui? Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Nos colocamos em pé e vamos fazer a nossa oração. A cada uma das intenções dos fundados, Senhor, Rei da Glória, ouvimos. Vamos repetir? Senhor, Rei da Glória, ouvimos. Senhor, a fé na ressurreição determinou a vida dos apóstolos. Fazei dos vossos ministros fiéis mensageiros, pedimos. Senhor, Rei da Glória, ouvimos. Concedei-nos ler a história com os olhos da fé, para que reconhecemos vossa presença e atuação entre nós, pedimos. Senhor, Rei da Glória, ouvimos. Ensinai-nos a valorizar nossos antepassados e assimilar seus bons exemplos e ensinamentos, pedimos. Senhor, Rei da Glória, ouvimos. Ajudai-nos a vos servir nos irmãos que sofrem, e nos valorizamos com que esquecidos pela sociedade, pedimos. Senhor, Rei da Glória, ouvimos. Livrai nossa comunidade das escolhas e atitudes distantes do Espírito do Evangelho, pedimos. Senhor, Rei da Glória, ouvimos. Olhai por todas as mães do nosso Brasil, principalmente aquelas que estão afastadas dos seus filhos, pedimos. Senhor, Rei da Glória, ouvimos. Diante de vós, Deus de bondade, confiamos as nossas preces por Cristo nosso Senhor. Amém. Vamos preparar o nosso ofertório. O pão e o vinho consagrados-se um sinal de uma especial presença do Cristo ressuscitado, que nos é oferecido como alimento, que junto com Ele possamos oferecer nossos dons, nosso chamado e a nossa vocação. Se você também quiser fazer a oferenda em espécie, se sinta acolhido e à vontade. Façamos com muito amor cantando. Yeah.
Subam até vós, ó Deus, as nossas preces com estas oferendas, para o sacrifício, a fim de que, purificados por vossa bondade, correspondamos cada vez melhor ao sacramento do vosso amor, por Cristo nosso Senhor. Amém. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Somos ao alto. O nosso coração está em Deus. Graças ao Senhor nosso Deus. É o nosso dever e nossa salvação. Na verdade, justo e necessário, é o nosso dever e salvação, dar-nos graça sempre em primeiro lugar. Mas, sobretudo, neste tempo solene em Cristo, nossa paixão foi no lar. Ele continua a oferecer-se para a humanidade, junto de vós, o nosso ideal intercessor. No lar já não morre, que morre, vive eternamente. Unidos à unidade dos anjos de todos os santos, transbordando na alegria pascal, nós nos agravamos, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória, hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor, hosana nas alturas. Renato, Pai, eu sou santo. Fonte de toda a santidade. Santificado com as suficientes ofertas para nós gloriosos do vosso Filho, a vida que se torna para nós, o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa ofenda, ó Senhor. Buscando o prazer de ter a nossa divina paixão e do bom pão, dando graças do partido e deu a seu discípulo, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Igual a novo, no fim da ceia, deu um braço em suas mãos, deu um braço novamente, e o deu a seu discípulo, dizendo: Tomai a todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, será derramado convosco por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando com a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós oferecemos ao Pai o pão da vida e o cálice da salvação, e os agradecemos porque nos tornaste dignos de estar aqui na vossa presença e servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos com o Espírito Santo no seu corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que estás presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo João Francisco, com todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos dos nossos irmãos e irmãs, cujos nomes estão aqui, neste livro, e colocamos no começo da missa, que chamaste deste mundo a vossa presença. Considere-lhes que, tendo participado da morte de Cristo pelo batismo, participe igualmente da sua ressurreição. Lembrai-vos também dos outros nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos que partiram desta vida. Acolhei-vos para vós, a luz da nossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Assim, nós vos pedimos solenidade de todos nós, de modo especial, todas as mães que estão aqui na igreja e aquelas que estão nas casas. As mães que estão agonizadas, agonizando por causa dos seus filhos, as crianças da nossa comunidade, os adolescentes, os jovens, as pessoas desempregadas, e vamos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José seu povo, os santos apóstolos, São Sebastião, São Pedro, e todos que neste mundo receberam a vida provados e glorificados por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Cristo, com Cristo e Cristo, a vós, Deus Pai, que é poderoso, não me dá do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Porque nos chamamos e somos filhos de Deus, presentes, Pai nosso. Que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido.
estamos sempre juntos do pecado e de toda a perturbação, enquanto em esperança aguardamos a vida de Cristo, nosso Salvador. Vossa é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos, deixe-nos a paz, dou-nos a minha paz, não deixe os vossos pecados, mas a fé é na vossa igreja. Dai, Senhor, segundo o vosso desejo, a paz a lidar, vosso Senhor Deus, o Pai e o Espírito Santo. Amém. O Pai do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, dai-nos a paz. Filhas e irmãs, irmãos, Presidente Jesus, na Eucaristia, esse é um com ele e nele. Pois precisamos ser esses homens e mulheres que recebem a Deus Pai, Deus Filho e Deus Espírito Santo, e se convertem em canais de graças e bênçãos para seus irmãos e irmãs, porque estarão recebendo também na pessoa do outro a Jesus. Cordeiro de Deus, aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Cristo Sacramento. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Cristo Sacramento. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Cristo Sacramento. Queridos irmãos e irmãs, somos convidados a participar desse banquete de bondade e misericórdia por parte do Senhor. Se você já está preparado, faça sua comunhão espiritual. Que nós possamos vir com muito amor e fé ao encontro de Jesus enquanto cantamos. Amen.
Oremos. Deus eterno, todo-poderoso, que pela ressurreição de Cristo nos renovais para a vida eterna, fazei frutificar em nós o sacramento pascal e alegria em nossos corações, a fortaleza deste alimento saudável. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-nos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Na alegria do Senhor que é a nossa posse, vamos em paz. Que o Senhor nos acompanhe. Aleluia, aleluia. Graças a Deus. Aleluia, aleluia.